Olá, boa noite. A Renamo exige a criação de uma força composta por seus militares para proteger Afonso de Lhacama. O comandante-geral da polícia, Jorge Calo, reagiu à proposta, afirmando tratar-se de um assunto político. Renamo quer que os seguranças de Afonso de Lhacama, desarmados na sexta-feira pelas forças de defesa e segurança, passem a fazer parte de uma força especial formada nas escolas do Estado. A ideia é que, após a formação, voltem a servir o líder da Renamo. Achamos que é tempo de seguirmos em frente, dando prioridade à criação urgente de uma unidade de proteção de altas individualidades, constituída por elementos da PRM e Força de Segurança da Renamo, porque nós, Renamo, não confiamos na PRM e ninguém deve ser obrigado a ser guarnecido exclusivamente por pessoas que não são de confiança. O comandante-geral da polícia, responsável pela unidade de proteção de altas individualidades, diz que a proposta da Renamo deve ser discutida e decidida pelos políticos. Penso que os políticos vão tomar a decisão. Aquilo que for decidido, nós vamos cumprir. Jorge Calau disse ainda que as forças de defesa e segurança vão continuar a perseguir os homens armados da Renamo para os desarmar. A nossa tarefa agora é de recolher as armas e vamos continuar a recolher as armas onde estiverem. E essas operações vão continuar. Já começamos no caso do Lhacama, né? Vamos buscar as outras armas. Acabou. E não estamos a perseguir ninguém. Queremos armas que tiram a vida para que o povo ande mais à vontade. E as operações de busca e recolha do armamento vão ser permanentes nas cidades marginais e mesmo os guerrilheiros que tenham arma nas mãos. Vamos buscar. O comandante-geral da polícia reagiu à ideia da Renamo durante a inauguração de um posto policial no bairro da Malanga, na cidade de Maputo. O posto é inaugurado numa altura em que os moradores do bairro queixam-se de assaltos frequentes.